E agora vamos falar do Goiás, que se prepara para jogar é, neste sábado contra o Paysandu lá em Belém do Pará. O time já tem a consciência de que precisa de pontos apenas para se livrar da possibilidade de rebaixamento. Às vésperas do embarque para Belém, Gilson Kleina posicionar o Paysandu no sábado. A presença de Walter no time titular é natural. Léo Lima virou reserva. E na lateral esquerda, Saturnino deverá ser o substituto de Juninho. O elenco já traçou os planos para as rodadas finais da Série B. É, a gente sabe que ficou difícil né, para o acesso, mas a gente tem que terminar pelo menos dignamente o campeonato. Né? É, fazer do restante do campeonato aí o máximo de pontos possíveis, né? a gente terminar, lógico, é, mais em cima da tabela, lógico que não serve de de refresco para a gente, mas é o que a gente pode almejar agora no momento. O experiente volante Esmeraldino foi questionado sobre quais foram os erros na temporada. É, é difícil a gente tentar achar agora alguma coisa, né? Acho que se a gente soubesse detectar isso aí algumas rodadas antes, né? Ou talvez no início do campeonato a situação com certeza estaria de outra forma. Acho que é olhar para frente, é, o que a gente fez no passado, infelizmente, não vai dar para mudar. A gente não conseguiu aí fazer três vitórias seguidas no campeonato. Né? Acho que é uma coisa que, que pesa muito essa oscilação. A gente reagia em um certo momento conseguindo duas vitórias aí. E a gente pensava, poxa, agora a gente vai deslanchar, né? vamos desgarrar lá de trás e pensar só na frente infelizmente a gente não conseguiu engatar essa sequência de bons resultados de boas partidas né de jogos bons e convincentes sobre o jogo davi sabe das dificuldades pelos bons resultados obtidos pelo pai em Belém sim acho que é um confronto direto é um jogo que a gente precisa dos três pontos né a gente precisa ainda afastar de vez a, a zona de abaixamento né a gente sabe que joga fora de casa é, a gente vai enfrentar uma equipe é, também mais ou menos com as mesmas pretensões no momento que a gente mas temos que ter inteligência né? não adianta a gente